painel ligado à rede elétrica, podemos ver que o multímetro oscila indicando o motor fazendo ciclos de lavagem. Não há tensão nas válvulas de entrada, porque o pressostato está com ar preso, como se a máquina estivesse cheia. Vejam os terminais que alimentam o motor, ligados ao multímetro, indicando então que o motor está sendo enviado a tensão. Cada movimento significa uma batida da máquina, do agitador. A válvula de entrada está sem tensão. Este terminal vermelho que eu estou mostrando corresponde ao comum do motor e o outro ao sentido de bater, que é horário ou anti-horário. Então podemos ver que o motor, a placa está enviando normalmente a tensão. O problema pode ser na rede ou no próprio motor. O pressostato está fechado, como se a máquina estivesse cheia. Podemos também testar o outro sentido de rotação do motor, fazendo o seguinte: conectando este terminal e conectando ao outro. Isso indica que o motor está fazendo os ciclos normalmente. Este ciclo corresponde ao ciclo anti-horário. Assim é feito o teste dinâmico do painel.